A radiola e seus paredões já são os atrativos suficientes para os regueiros, que há quase um século fazem este bailado pelos salões do estado do Maranhão. Único lugar do planeta onde o reggae é dançado agarrado. A história do reggae com toda esta modernidade, apresentada pela radiola musical Tornado, nem sempre foi assim. Mas esta é uma noite para recordar. Estamos no Balneário Prainha e a festa é intitulada Cidade do Vinil. Uma promoção do programa Raça Jamaicana, que apresenta não somente músicas das décadas passadas, mas principalmente a própria execução dessas músicas, tocadas direto do vinil. Deus nos abençoe, Iglesio Já. Eu gosto de falar do amor. Parabéns, de Assis, pelo resgate de reggae e também por ter começado essa história de recordação, né? E importante demais pelos anos que o reggae tem no Maranhão. São 30 anos de reggae do Maranhão e, é claro, Pinheiro também tem uma história de reggae. Parabéns, de Assis, e o público que compareceu mais uma vez. Agora, né, o nome mudou, Cidade do Vinil, mas a emoção, a energia continua sendo a mesma. A modernidade do Balneário Prainha cedeu espaço ao passado e trouxe esta turma para recordar. A casa lotou, prova que a ideia deu certo. Sempre a gente fazendo festa diferente, né? Como daqui a pouco vai acontecer mais uma festa, né? Então é assim, sempre a gente trazendo uma atração diferente para poder incentivar o público a descer para o Balneário Prainha. E graças a Deus tá vendo aí, casa cheia, né? As recordações fizeram diferentes efeitos entre os apaixonados de Pinheiro. Alguns dançaram bem coladinhos, outros pularam de alegria. O som do vinil nunca esteve tão em alta como agora, mesmo fora da sua época. Grandes nomes da música jamaicana foram lembrados em uma espécie de homenagem anônima, como Eric Donaldson, Leroy Wilson, Dana Mary, Peter Tosh e muitos outros. A noite começou cedo e encerrou tarde. A licença da festa varou às 3 da manhã. O som da Tornado ficou por conta da equipe Disque Memory. E quem comandou a festa foi o bom e velho, sempre renovado, Jorge Black. O carinho que a gente tem pela música reggae, o carinho que a gente tem por Pinheiro, é isso que faz com que a cada vez que a gente venha seja como se fosse a primeira vez. Eu sinto que a turma de Pinheiro tem um carinho muito grande por mim, assim como eu tenho um carinho muito grande pela comunidade de Pinheiro. E como você sabe, hoje em São Luís do Maranhão está acontecendo o Maranhão Roots Reggae Festival. Eu estou fazendo parte do marketing do Maranhão Roots Reggae Festival, mas quando eu soube que era para vir para Pinheiro para tocar as músicas que marcaram épocas 70, 80 e 90, eu abri mão do Maranhão Roots Reggae, participei na sexta, vou participar no domingo e hoje estou aqui em Pinheiro, Cidade do Vinil, a festa. Jorge Black, equipe Disque Memory e vocês. Mas a galera pirou mesmo, foi com a Negra Glícia, a primeira mulher DJ do Maranhão, que já é o maior sucesso nas casas de shows da capital, como Trapiche e outras, mas que agora aportou em Pinheiro, com o passaporte carimbado pelos regueiros daqui. Eu friso muito no reggae feito por mulher, friso muito no reggae nacional, que eu acredito que a música reggae é só uma ferramenta das vertentes que o movimento do reggae tem. Então eu acredito que a galera tem que levar a mensagem para casa também.